Pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa o like e deixa nos comentários sugestão de próximos temas, top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD. E eu espero que entendam de verdade que o YouTube mudou as regras, rapaziada. Então, se inscreva no canal rumo aos 600 mil inscritos. Então, separei umas batalhas aqui para vocês. Então, bora lá assistir e reagir aqui junto, rapaziada. Demoro, nunca te mato. E nessa batida eu tô diferente. Cê é de Osasco, tô com quem lasco. Pode levar o seu amigo pra pôr no seu cachorro quente. Porque fica fácil, mas o meu sim. Sou a correria, eu vim lá de Mogi. Ela é de Osasco, dorme na casa dela. Fica comigo, é fácil, você tá perto, tá em Barueri. É mais perto pra ela voltar. Mas nós não tá com pressa porque nós vem pra ganhar. Então fica tranquilo. Você quer uma piada com essa cara só de lata que parece a Nath Lata. Mano, você tem uma mancha de fato que é zoado. Eu sigo tranquilo, mostrando mais improvisado. Sem maldade, pai, aqui no Império Rap é máximo respeito, a peita é o sangue nascente. Onde cê nunca conheceu porque é vacilão. Respeita a cultura que é feita em Ribeirão. Que nem você. E olha que eu falei que eu era essência. Quando eu falei que ia julgar sua aparência, te faltou uma inteligência, uma experiência. Mas também que o jogo é jogado. Eu zoo porque você nasceu zoado. Caiu, realmente caiu, porque minha rima é da hora. E ela pega e tenta.
ruim, cê bota a cara. Que não vai ter problema, nós chega tranquilo, vem você e seus irmãos que morrem tudo de tchulala. É você que decide ser papa ovo, porque aqui é democracia, a voz que manda é do povo. É a voz do povo, eu sei, parceiro, e você pode falar de novo. Ele tá implorando pra você vir pro terceiro. Lite tá mais velho que o Washington brasileiro. Manda aqui, caralho. Mandamos decorado e falar que vai pra Playboy. A próxima decorada é falar do Forro Boys. Aí é complicado, cê não quer amanhã. Brasileiro, rap, caju e castanha. Talvez que vem, olha só, vou te matar. Eu tô no pique do trem, quero ver eu não passar. Se você tá na minha reta, eu lamento, cê tá no trilho. E hoje eu vou ensinar como que esse comédia fica no milho. Cê tá pique galinha, eu espero pena por pena. Mas eu não sinto pena, você que tá dilema. Eu vou te mostrando, eu não quero o da pena. Porque minha luta não é você, minha luta é só sistema. Aí eu vou te mostrando, eu faço sem caô. Eu vou pular metrô porque ele não se acreditou. Cê foi pular metrô, cê tá metendo louco, mano. Cê é cabaço, nem precisa pular, cê passa por baixo. Mas mesmo assim, você ainda é tirado. Os caras conseguem te ver, te põe pra fora, expulsar. Tá tranquilo, cê empachou, agora eu vou além. Até porque nunca quis estar em cima de ninguém. Aí vai se foder, eu faço só escroto. Eu vou passar por baixo no bueiro, não pros outros. Então vai, por baixo do bueiro, já mais perto do inferno, cê inteiro. Tira sua paz, no inferno você morre. Eu sou um cavaleiro andante. Eu não sou pitbull, outro Thor, faixa de casa. Pitbull que late muito, nem pode sair de casa. Eu tô vivendo na rua, aí eu sou sincero. Mas eu não sou o chuta que chuta o caramelo. Mas uma coisa eu digo, sua rima foi imunda. Caramelo aprendeu a fazer rima e agora vai tomar um chute na bunda. Você tá ligado que é desse jeito, mas tá tranquilo, leva com respeito. Tá se louco, você morre com jeito. Aê, você tá me tirando, menor. Pitch é querendo pagar de pitbull, cê é 90% tremedeira, 10% rima zoada. Mas chegue tranquilo e calmo, cê sabe bem, eu tô full. Mano, era melhor nem ter calado do que não ter falado nada. Suave, só tô me tremendo, até porque minha vida não é desenho. Mas tá tranquilão, eu te mostro o desempenho. Eu vou mostrando que a vida não é desenho. Eu controlei, ah, tá ligado, vai se fuder, vai se fuder. Aê, pitbull que late muito, não pode sair de casa. Aí às vezes cê fica quieto pra poder vir dar um peão. Chega lá fora, cê só rota. Você é chuão misturado com pitbull na cena já de Brasil. Eu, lá da Zona Sul, caramelo tá bom. Não vou pagar rajada pra você, sai andando pitbull anão. Que se foda o caramelo, até porque você é uma praga. Caramelo na bolsa da sua, na droga, até porque sua mãe que ela paga. Mas sabe o que eu tô te dizendo? Agora eu faço o que eu diria. Você é o cachorro caramelo que tem sua comidinha todo dia.
Satisfação, parceiro, mas tô nessa aí pra ganhar. E nessa base, nessa fase, eu não vou tropeçar. Cê pode me enxergar com seu olhar da penitência, pois dentro do meu olhar cê só enxerga a transparência. Tudo que eu digo e a minha essência, e eu ganhar batalha vai ser mais que consequência. Na verdade tudo eu errei a consequência, mas todas as frases são encaixadas pela eloquência. Não, não é com eloquência, você gaguejou na frase quando te sobrou a prepotência. Não era muito mais que consequência. Vai, eu vim pra ganhar em todas quebradas, Barueri e adjacências. Cê tá ligado? Na vendo na saia, em qualquer lugar, eu quero saber se vou pra sua cara, negão. Eu vim pra laçar, cê veio achando que tava já ganho, veio pra pisar fofo. Se quer rimar, parceiro, eu ganho. Se quer ganhar, rimo o dobro. Rimo o dobro que eu faço o triplo. Eu cresci com isso, então me identifico. Eu faço tudo que cê quiser. Então, se você rimar o dobro, eu vou dobrar o que cê é. Aê! Sua rima já é furada, você faz tudo o que eu quero, então eu só quero que você não faça nada. Cala sua boca, vai sendo pra casa, porque se eu vou querer, eu quero que você perca essa batalha. Essa é a diferença de quem tem e não tem conteúdo, pois mesmo falando nada, eu sou melhor que você. Então, rapaziada, se inscreva no canal, ative o sininho pra receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a você de coração que está sempre apoiando o vídeo, está sempre de verdade apoiando o canal, se inscrevendo, ativando o sininho, deixando o like e também deixando nos comentários sugestões de temas que você gosta. Qual o seu MC favorito, aquele round histórico, aquele bate-volta que pegou fogo e todo mundo gostou, mano, de verdade. Então, não se esqueça, rapaziada. Qual o estilo de tema que você gosta muito de assistir aqui no canal Rima Solo HD rumo aos 600 mil inscritos? Todos os dias irei trazer vídeos novos aqui para vocês. Espero que entendam a regra nova do YouTube, rapaziada. Tamo junto de verdade. Tamo junto. É nóis, Rima Solo HD aqui rumo aos 600 mil inscritos. É nóis. Falou.